Mini curso de gramática inglesa, lição 7. Verbos auxiliares. Os verbos auxiliares são muito importantes. Deve-se, por isso, aprender o presente do indicativo dos três seguintes verbos: do verbo to be, do verbo to have e do verbo to do. Nós aprenderemos nesta aula. To be significa ser, estar. Observe na nossa tabela, nós temos a forma afirmativa, a contração, a negativa e as contrações. Afirmativa: I am, you are, he, she, it is, we, they are. Contração: I am, you are, his, she's, it's, we're, theirs. I am not, you are not, he's not, she's not, it's not, we are not, they're not. E as contrações: you are not, he isn't, she isn't, it isn't, we are not, they are not. Então, observe a interrogação. I am I, is he, etc. Tá? Então, essa é a interrogação. Faz essa inversão, né? Colocando o verbo antes do sujeito. Nota: na linguagem cotidiana, as formas contratas são mais usadas. O inglês tem duas formas para traduzir o verbo a, de haver, né? Impessoal, there is, seguido de um substantivo no singular. E there are, seguido de um substantivo no plural. Negação, there isn't, there are not. E interrogação, is there, are there. Vamos ver agora o verbo to have, que é o verbo ter. I have, you have, he, she, it has, I've, you've, his, she's, it has, we have, they have, it's, we have, they have. Essa é a contração. A negação: I have not, haven't, have you, has he. Interrogação. Outro verbo auxiliar, importante, né? O nosso terceiro é to do, que é o verbo fazer. I do, you do, he, she, it does, we do, they do. Negação: I do not, I don't, he does not. Interrogação: do you, does he? Observe que os auxiliares obedecem todos o mesmo modelo. A forma negativa obtém-se acrescentando not. E as perguntas são feitas por inversão do sujeito. Na próxima aula, vamos estudar outros verbos. Bye!